And here come the Germans now, led by their skipper, Nobby Hagel. They must surely start favorites this afternoon. They've certainly attracted the most attention from the press with their team problems. And let's now see their lineup. Hi, hi, hi. Faz a caipirinha pro alemão ficar em paz. Vai, vai, vai. Sai reggae com limão é bom demais. Vai, vai, vai. Faz a caipirinha pro alemão ficar em paz. Vai, vai, vai. Sai reggae com limão, por favor. Sacha, 20. Radmann. 42. Eu morei 3 anos na Costa do Marfim e eu tive um seminário com um dos jogadores da Autonama. Então foi assim que eu tive a ideia que seria legal de realizar um projeto entre times internacionais de autores. Foi uma atmosfera totalmente diferente, começando pelo clima, né? Se eu não estou enganado, lá a gente entrou no campo, estava 4 graus a temperatura. Muito frio, já com 10 minutos já estava 3-0 para eles, né? Eu entrei no time e já falaram que o time alemão era bom, eles treinam juntos tem 9 anos, né? 9-1 em Frankfurt. Estou muito feliz que hoje temos um jogo muito igual, muito bem quente. Fighting final. The referee, Mr. Confucius, checks his sand and they're off. Nietzsche and Hegel there. Jogo bom, equilibrado. Obrigado pela presença, torcida. Entendeu? A torcida do Morro, ó, logicamente, do outro lado, a torcida lá. Diminuiu um pouco o ritmo no segundo tempo, tá muito sol, muito calor. É, und heute unentschieden, ist wunderbar. Es ist doch schön. Die Brasilianer haben sich verstärkt, ist eine gute Mannschaft geworden. Meine Mannschaft war noch ein bisschen besser in der Taktik, haben Torchancen gehabt und so sieht's aus. Quem perde de 9-1 e empata o segundo jogo, 0-0, é uma vitória. Estou muito feliz que a Pindorama jogou muito bem e que temos um jogo bem... não sei como se chama em português. Hi, hi, hi. Mas a caipirinha pro alemão ficar em paz. Vai, vai, vai. Sai, rega com limão, é bom demais.